colaboração da Jornada Mundial da Juventude 2023. Nossa Senhora da Visitação, que partistes apressadamente para a montanha ao encontro de Isabel, fazei-nos partir também ao encontro de tantos que nos esperam, para lhes levarmos o Evangelho vivo. Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. Iremos apressadamente, sem distração, sem demora, antes de prontidão e alegria. Iremos serenamente, pois quem leva Cristo leva a paz, e o bem-fazer é o melhor bem-estar. Nossa Senhora da Visitação, com a vossa inspiração, esta Jornada Mundial da Juventude será a celebração mútua de Cristo que levamos como vós outrora. Fazei com que ela seja esta ocasião de testemunho e partilha, convivência e ação de graças, procurando cada um o outro que sempre espera. Convosco continuaremos este caminho de encontro para que o nosso mundo se reencontre também na fraternidade, na justiça e na paz. Ajudai-nos, Nossa Senhora da Visitação, a levar Cristo a todos, obedecendo ao Pai no amor do Espírito. Oração para a Jornada Mundial da Juventude em Lisboa 2023. Para aqueles que não a conseguirem ler no próprio folheto distribuído, aqui está, lido por Manuel Jorge, para que a possam ouvir, copiar, acompanhar, quando pretenderem, no canal Manel Stars.